E é uma grande honra nós termos hoje como palestrante. Eu gostaria até de anunciar o palestrante Dr. Mário Benhame. Por favor, uma salva de palmas para ele. O Dr. Mário ele vai expor a palestra sobre um tema super interessante, que é com referência à lei anticorrupção. Doutor, a palavra do senhor. O tema é realmente bastante relevante, bastante propício, principalmente nesta época em que nós presenciamos uma corrupção desenfreada em todos os setores da sociedade. Isso é preocupante, isso acaba com qualquer instituição. E sem exagero, está acabando com o Brasil. Então, nada mais lógico, nada mais urgente, nada mais premente que se reaja, que se procure realmente extirpar esse mal, que, sem dúvida nenhuma, traz esses malefícios imensuráveis. Há pouco, se os senhores consultarem a imprensa mais séria do país, os senhores vão encontrar todos os dias. Eu levanto, pego o meu jornal no quintal, e na primeira página eu já tenho duas, três notícias de corrupção. É? Sem dúvida nenhuma. Ainda ontem peguei e está lá. Tantos milhões disso, tantos milhões daquilo, Instituto Lula, Instituto não sei o quê. É? Há agora aí um congresso do PT exatamente para tentar neutralizar isso, mas está no Lava Jato já. E não se admite que com uma corrupção desse tamanho, né, muita gente continue dizendo que não viu nada, que não participou. Está na hora realmente de se colocar o Brasil no seu devido lugar, acima de tudo, acima de quem quer que seja. Não é absolutamente, não se tem que fazer média com absolutamente ninguém, seja quem for. Prejudicou a sociedade, prejudicou o país, tem que ser punido exemplarmente. E tem havido, sem dúvida nenhuma, muita atividade do país, e eu vou demonstrar aos senhores, um trabalho realmente sério nesse sentido. Mas acontece que existem outros meios que às vezes neutralizam uma atitude séria, uma atitude firme de pessoas que merecem todo o nosso respeito e que deram a vida para coibir esses desmandos e a despeito disso eles existem. Nós tivemos recentemente um julgamento no Supremo Tribunal Federal que foi televisionado, todos viram. Nós tivemos exemplo do relator, do Mensalão, ministro Joaquim Barbosa. Que delícia seria se todos os nossos magistrados tivessem aquele valor, aquela coragem. Infelizmente, não. O ministro que não só deixou essa impressão a todos, como também deu um exemplo de dedicação ao trabalho. Os senhores são testemunhas que ele precisava ficar em pé, amparado na sua cadeira, em vista das dores na coluna. Quando a gente que com uma dorzinha no dedinho do pé consegue 15 dias de folga, para se tratar, e ele ali,
Eu acho que muitos, espero que quase ninguém, mas quem já sentiu uma dor de coluna sabe o que é. E ele ali, trabalhando, hostilizado inclusive por alguns colegas, e sério, levando a coisa como devia ser levada. Pela primeira vez no país se viu o julgamento de grandes figuras da República, grandes, não no merecimento, grandes no cargo que ocupavam. E pela primeira vez se viu a condenação de todos eles. Bastou que ele se afastasse, um outro se aposentasse, entrasse mais dois, estão na rua novamente. Estão na rua. Já estão cumprindo pena em liberdade, se é que se pode usar essa expressão. Então está na hora realmente de nós levarmos a sério isso. Está na hora realmente de se mostrar que o Brasil merece essa nossa atitude desprendida. O indivíduo agiu dessa maneira, prejudicando a sociedade, prejudicando o país em si, deve ser exemplarmente punido e afastado totalmente de qualquer atividade pública, porque ela é perniciosa. Então, nós, por exemplo, falar algumas manchetes de jornais, né? E o CF diz à CPI que Planalto sabia da corrupção e liga Cunha à propina. É o presidente da Câmara dos Deputados, né? E está ligando. O homem corajoso também tem mostrado aí, é evidente que nós não podemos, numa notícia qualquer, culpar. Dizer, é culpado e vamos condenar. Não, mas vamos verificar. Onde há fumaça, há fogo, né? Vamos investigar, vamos procurar saber a realidade, a verdade da coisa. É? 30 são os indiciados na Operação Lava Jato. Entre eles, 4 ex-deputados. E o CF volta a dizer que o Planalto sabia. Alvo do Lava Jato e o CF é condenado pelo Mensalão. Petrobras cai de 30º para 466º lugar, né, no, na análise internacional de empresa, né, calcule. 30º lugar ela ocupava no mundo e desce para essa situação. Uma empresa que muito se fez para que ela se tornasse realidade. Muito se fez para que ela se tornasse realidade. E aí vem os corruptos, é uma avalanche de dinheiro. Fala assim, 6 bilhões e não sei o que, está aí o balanço dela. Está publicado, está publicado, saiu publicado. O balanço, uma perda de 6 bilhões e não sei o que, corrupção pura. Desvios, né, dessa empresa que devia ser, sem dúvida nenhuma, um modelo. E que tanto bem, sem dúvida, causou ao país durante muito tempo, né? E vejam que a corrupção não é localizada. A corrupção é geral. Agora nós estamos com o futebol. Né? Futebol. Esse esporte que o Brasil adora, o Brasil participa ativamente, indo a estádios, etc, etc. A Polícia Federal indicia Teixeira, ex-dirigente do Barcelona, falsificação de documento público, falsidade ideológica,
evasão de divisas e lavagem de dinheiro. Está ali o presidente, está preso. Por quê? Porque lá a lei funciona. Lá não tem barriga me dói. O indivíduo foi enquadrado, foi prisão. Defenda-se. Pode se defender tranquilamente, mas se defender dentro do que a lei estabelece. Mas está lá, Marim, etc. É uma vergonha. Então nós temos times aí, muitas vezes o indivíduo é fanático pelo seu time e não sabe que o seu time está sendo altamente prejudicado por esses medalhões, por essa corrupção que existe. Não se elege mais o país para representar a Copa pelo seu valor, pelas suas entidades esportivas, mas para aquele que dá mais. E então nós temos realmente essas aberrações. Tá? O sinal verde para a quadrilha, a Veja publicou no dia 5 de março. Em 2012, o Supremo Tribunal Federal condenou por 6-4 os mensaleiros José Dirceu, Genuíno, Denúbio Soares, né, pelo Mensalão. Estavam presos, mas hoje estão em liberdade, depois que houve a mudança dos ministros no Supremo Tribunal Federal. E aproveitando o ensejo, a nossa Constituição fala em três poderes autônomos independentes. Né, são autônomos independentes. Só que o sistema não propicia isso. Por quê? Porque os membros do Poder Judiciário, na mais alta corte de justiça do país, são nomeados pelos outros dois poderes. Se sabatina no legislativo e se nomeia no executivo. Vai depender do quê essa autonomia? Essa seriedade da honestidade, da moralidade do indivíduo. Joaquim Barbosa foi nomeado pelo Lula. E qual foi o seu comportamento no julgamento? A verdade, a justiça. Acima de quem me nomeou está o meu país. E a minha obrigação como magistrado é fazer valer a lei. Só que, infelizmente, contam-se nos dedos aqueles que assim agem. Felizmente, nós estamos vivendo esse momento. Estamos com o juiz, o Moro, na Polícia Federal agora. Quantos figurões já foram presos, presidentes de companhias, gerentes, enfim, pessoas que ocupavam cargos que diziam somos intocáveis. Intocáveis enquanto não aparece no judiciário elementos como esse. Estão todos presos. Há pouco o Supremo soltou meio mundo aí. Não importa, ele continua. Continua trabalhando, continua aplicando a lei, continua trancafiando esses indivíduos que são verdadeiros cânceres da sociedade e que o Brasil não merece isso. O Brasil merece coisa muito melhor. Então, sem dúvida nenhuma, esses poderes, eles deveriam realmente ser o que a Constituição diz. A Constituição disse isso numa boa fé. O constitucionalista falou, não, nós vamos pôr e o poder vai ser independente, vai ser autônomo, sem problema absolutamente nenhum, pensando na boa fé, na moralidade de todos, infelizmente não existe. Tá? Nós vimos aí um ministro que mais de meio ano para se substituir o
Joaquim Barbosa. Por quê? Para escolher a dedo o substituto? Não sei, mas não teria sentido. Né? O mais alto cargo da República tinha que dar o exemplo de celeridade? É a mais alta corte, não pode ficar sem um dos seus membros. É urgente. Se aposentou hoje, amanhã deve ter um outro. Que se estabeleça aí o critério de 15 dias, 20 dias para se sabatinar, ótimo. Mas um mês, dois, três, quatro, cinco, seis, inadmissível. Então isso realmente nos preocupa. E nos preocupa porque o que nós queremos? Nós queremos o Brasil bem alto no cenário mundial. Ele tem tudo para ser isso. Ele só não é em vista dessa camarilha toda que existe trazendo esses disparates, sangrando este país que não merece isso. Mas ele tem tudo para estar no lugar que merece. Mas, infelizmente, os seus filhos, entre aspas, estão impedindo isso. Então há necessidade, realmente, da sociedade pensar mais, acompanhar mais, manifestar-se mais, como vocês estão fazendo aqui, presente, nesta palestra, promovida pela Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de São Paulo. Sempre preocupado com isso. Sempre preocupado em defender os direitos de todos. Mas nós temos, paralelamente a isso, combatido a corrupção. Mas muitas vezes sem muita força, dentro dos limites de determinadas instituições. Nós temos aqui, por exemplo, a Corregedoria Geral da União, guindada depois à categoria de Ministério, com a denominação de Controladoria Geral da União, ligada diretamente ao Presidente da República. 2003, e alguns resultados de sua atuação. Estamos falando de corrupção. Então eu quero mostrar aos senhores, primeiro, as manchetes que nós vimos que todo dia sai corrupção, corrupção, corrupção. Em segundo lugar, as providências que muitos órgãos nossos tomaram e estão tomando. Nos bastidores até, porque são órgãos oficiais, que não aparecem na mídia, etc., aparece uma vez ou outra. Mas está aqui, alguns resultados da sua atuação, atuação dessa Controladoria Geral da União. Expulsão de 4.938 servidores, dos quais 3.335 pela prática de atos relacionados com a corrupção. Esses dados não é da imprensa, esses dados é do órgão. É do órgão. Então está aqui a fonte, inclusive, www, etc, etc, etc. Quem se interessar depois, eu forneço essa fonte, se quiserem continuar pesquisando. Mas isto é realidade. Isso não é por ouvir falar, não é porque a imprensa publicou. É processo dentro desse órgão, tá certo? Estabelecendo o processo legal, o direito à ampla defesa, e no final vem a sentença. Tá certo? Em 2014, participou de 11 operações em estados, resultando em ressarcimento de mais de 100 milhões aos cofres públicos. Indivíduos que tiraram esse dinheiro do Estado e pela ação desse órgão se conseguiu reaver. Advocacia Geral
da União. Até 2013 foram ajuizadas 2.109 ações que envolveu a recuperação de créditos e para a administração no valor aproximado de 1.500.000 reais. Conselho Nacional de Justiça. Em 2013, foram abertos 17 processos administrativos, redundando no afastamento cautelar de 13 magistrados. Relatório disponível e tal. Então vejam, dentro do próprio judiciário, dentro do órgão cujo objetivo, cujo dever é fazer justiça. Então há um órgão, o Conselho Nacional de Justiça, em várias investigações, etc., afasta, pode dizer, são só 13, meu Deus do céu, dentro do judiciário 13 é um número astronômico. Não se pode pensar nisso, tá? Pela característica, pela a função desse funcionário público, né, que a sociedade confia, a sociedade contrata um advogado, propõe uma ação, entendendo que o seu direito vai ser dado, vai ser defendido, que ele vai receber aquilo. E se ele não receber, porque realmente ele achou que tinha o direito e não tinha, na sentença vai estar explicado para ele, olha, você se enganou, você pensou que você tinha direito, mas não tinha, o direito é do outro, tudo bem. Tá? Mas não num afastamento por uma atitude não legal. Conselho Nacional do Ministério Público. Né, somente em 2011 e 2012 foram autuados 917 processos disciplinares. Então vejo que nós temos, eu não vou continuar para nós não perdermos muito mais tempo, porque eu tenho que começar a analisar a lei para os senhores, mas nós temos mais uma série de outros órgãos agindo realmente de uma maneira muito atuante para pôr fim a essa corrupção, para extirpar dos quadros desses órgãos indivíduos perniciosos, indivíduos que a cigana enganou. Então, entendeu que ele tendo aquele cargo, ele vai ser intocável, vai se locupletar e ninguém vai fazer nada. Fácil, sem dúvida nenhuma. Tudo bem, então nós temos, agora vamos falar desta lei anticorrupção, que é a lei 12.846, de 1º de agosto de 2013, que entrou em vigor 180 dias depois. É uma lei que está vigendo, ela está vigendo, sem dúvida, não foi regulamentada agora. E esta lei, ela dispõe sobre a responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas pela prática de atos contra a administração pública nacional ou estrangeira. E vejam que ela não é de caráter penal. É importante que os senhores guardem isso. A lei anticorrupção é de caráter civil. Ela vai punir civilmente. É evidente que o indivíduo que foi acionado dentro dessa lei, com base nessa lei, e condenado, porque se provou por A mais B que realmente ela agiu com corrupção, essa corrupção tipifica um crime que, naturalmente, a autoridade competente vai se servir disso para processar o indivíduo penalmente também. Criminalmente também. Essa lei não pune criminalmente. Essa lei pune civilmente. Civilmente acarretando o quê? Acarretando multas,
perda de valores, né? Multas que realmente, para os senhores terem uma ideia, pode chegar a 60 milhões de reais de multa. Pode chegar de um décimo a 20% do faturamento bruto da empresa no ano anterior àquele em que ela está sendo acionada, excluído apenas os tributos. Então vejam que é uma lei que não veio para brincadeira. Veio realmente, se bem aplicada, para, se não resolver, porque a corrupção, nós não podemos deixar de dizer, ela é universal. Ela é universal. Não tão escandalosa como no Brasil, mas é. Então, mas pelo menos para amenizar, pelo menos para amedrontar e para desestimular aquele que continua querendo levar vantagem em tudo, tá? Contrariando o direito dos outros. Tá? Então, essa lei veio exatamente para estabelecer essa disciplina dentro do processo da corrupção. O seu artigo 2º diz: as pessoas jurídicas serão responsabilizadas objetivamente nos âmbitos administrativos e civil pelos atos previstos nesta lei, praticados em seu interesse ou benefício, exclusivo ou não. O que nos interessa aqui é o seguinte: o advogado, principalmente o advogado, o juiz, quando ele lê um dispositivo legal, ele tem que saber o significado de cada palavra daquele dispositivo para bem aplicar a lei e para saber qual a responsabilidade do investigado, do delinquente, seja lá quem for, do corrupto. Então, nesse artigo 2º, nós destacamos o vocábulo objetivamente, que para o leigo pode não representar nada. Para o leigo, ele vê que as pessoas jurídicas serão responsabilizadas objetivamente. Bom, tudo bem. Ele chega à conclusão, o objeto da lei é punir, tudo bem. Mas para o advogado, para o juiz, para o militante no direito, não. Essa palavra tem outro significado. O que é responsabilidade objetiva? É responsabilidade que não precisa se provar culpa. Basta o acontecimento. Aconteceu? Aconteceu. Está condenado. Ah, mas eu não tive culpa. Problema seu. É objetivo. Então, a pessoa jurídica, dentro desta lei anticorrupção, ela pune a pessoa jurídica objetivamente. Ocorreu o fato de corrupção? Ocorreu. Está responsabilizada. Vai se sujeitar à perda de bens, vai se sujeitar a multas, vai se sujeitar a uma série de outras sanções que a lei estabelece. Porque a responsabilidade é objetiva. Não precisa provar o dolo ou a culpa. O dolo, a intenção de praticar o ato. Então, tudo bem, é crime doloso, né? Aquele que quis matar. Então, tirou o revólver, vou dar um tiro na cabeça para matar. Ele quer matar. Então, ele atira para matar. Isso é dolo. Agora, ele está engraxando o seu revólver, né, inadvertidamente, não viu que tinha uma bala na agulha e mata
uma pessoa que está perto. Ele não quis matar, é diferente. Mas ele agiu com culpa. Não se engraxa uma arma perante ninguém. Tem que olhar antes. Puxa o pente, vê se salta alguma coisa aí, não salta. Dá uma olhadinha assim, tirando o dedo do gatilho, senão você dá um tiro no olho. É o problema da culpa. O indivíduo que age inadvertidamente, com culpa, aquela não é uma atitude correta. Né? No caso da lei anticorrupção, não precisa nada disso. Não precisa ter a intenção de. E também não precisa ter sido negligente, imprudente, imperito, que são as qualidades da culpa. Não precisa. Ocorreu o fato, ocorreu, acabou. O que interessa é o fato em si. Pronto, já é condenado, já vai ser processado, evidentemente, e tudo mais. Tá certo? Então essa lei é muito importante por isso. Isso em relação, claro, às pessoas jurídicas, que são as empresas, qualquer tipo de empresa. Sociedade anônima, limitada, empresária, qualquer sociedade, qualquer pessoa jurídica está sujeita a esta lei e a esta disposição. Responsabilidade objetiva. Qual a intenção do legislador em fazer isso? É mostrar para a pessoa jurídica o seguinte: você não vai poder dizer que foi o teu gerente que fez, que foi o teu empregado que fez, que foi o seu advogado que fez. Você tem que saber, eu vou levar vantagem nisso? Vou. Então eu não vou. Porque se eu for, eu estou sujeito a realmente a essa punição. Eu não posso alegar culpa de ninguém. Ontem, eu ouvi pelo rádio do carro um repórter, se não me engano, da Band, dizendo o seguinte: eu estou aqui num estacionamento e há uma vaga aqui para deficientes. E sabe que carro que eu estou encontrando aqui? O carro da delegacia DR. Não era uma delegacia dessa. Era um alto cargo aí, DRE, Delegacia Regional Eleitoral, uma coisa assim, né? Tudo bem. Já precisa falar para o ministro aí que isso aqui é para deficiente, não é para ele. E, senhor ministro, não venha dizer depois que a culpa é do seu motorista. O senhor devia dizer para o seu motorista, não estaciona lá, porque lá é de deficiente. Você tinha que falar isso na hora, não adianta o senhor vir falar depois. Eu estou relatando esse fato para que os senhores pensem realmente em não agir por ouvir falar. Por ouvir falar. Vamos supor que alguém tenha desligado o rádio depois dessa notícia. Ele fica com isso na cabeça. O ministro do DRE estava estacionado numa vaga, tarará, tarará, tarará. Alguns minutinhos depois veio o repórter todo afobado, eu estava encerrando o programa, ele falou: antes de encerrar eu preciso falar uma coisa. O ministro do DRE é deficiente. Perceberam? O ministro tal é deficiente. Então pediram desculpa por ter falado aquilo tudo. Ele dá a notícia. A imprensa dá a notícia, claro. Recebeu a notícia, ela dá. E outra coisa, ela dá a notícia assim que recebe, por quê? Porque senão um outro órgão da imprensa passa na frente deles. É uma briga de foice. O indivíduo recebeu a notícia e ele já põe no ar, porque ele quer a primazia dela. Mas vejam, não se deu o tempo de analisar, bom, quem é o ministro? Vamos ver, né? Vamos, etc, etc. Então, é bastante significativa essa ocorrência. Né? Uma aparência de uma coisa que, na realidade, não era. Depois ele se desculpou falando isso. Então, objetivamente, é independentemente
de culpa. E a responsabilização da pessoa jurídica não exclui a responsabilidade individual de seus dirigentes, de qualquer pessoa natural, né, autora, coautora ou partícipe do ato ilícito. Não é porque a pessoa jurídica é punível que aquelas pessoas que realmente praticaram o ato estariam isentas da coisa, não. Vão sofrer também o processo para serem punidos. A pessoa jurídica será responsabilizada independentemente da responsabilização individual das pessoas naturais referidas no caput. Quer dizer, a pessoa jurídica não tem escapatória. Ela vai ser independentemente de qualquer coisa. Tenha qualquer pessoa que tenha praticado aquele fato, não importa, aquele fato é de corrupção, é a pessoa jurídica será responsabilizada. Não importa se o empregado teve culpa, se não teve culpa, se ele quis praticar aquilo ou não quis praticar aquilo, tá certo? Não importa, ela será punida. Né? Então, isso é tranquilo, porque o objetivo dessa lei é exatamente isso. É mostrar empresas, entidades, cuidado, a lei existe. A partir de hoje, contem até 10 antes de enveredar pela corrupção, porque a punição vem. É evidente que nós dependemos de quem? De quem tem competência para aplicar essa lei. Tá certo? E que se levar em conta o bem que se deseja à sociedade, ao país, ao Estado, ao município, à entidade qualquer que seja, deve ser inexorável essa conduta daquele que tem capacidade de punir os culpados pela corrupção. É isso que se espera. Os dirigentes ou administradores somente serão responsabilizados por atos ilícitos na medida de sua culpabilidade. Então veja a diferença que o legislador dá em relação a essa lei. Pessoa jurídica independe de culpa, a responsabilidade é objetiva. Independe da prova do dolo ou da culpa. Qualquer outra pessoa, seja gerente, seja diretor, seja lá o que for, da pessoa jurídica, ele não será punido objetivamente. Ele será punido subjetivamente. Então, pessoa jurídica, responsabilidade objetiva. Qualquer outra pessoa que integre a pessoa jurídica, responsabilização subjetiva. Sem se provar o dolo ou a culpa, a pessoa não será condenada. Então ela tem na sua defesa mostrar que não agiu com dolo. Mostrar que não teve culpa. Foi acidental, sei lá, estava fora do seu controle. A pessoa natural, que integra a pessoa jurídica, pode se defender dessa maneira. A pessoa jurídica não. A pessoa jurídica não pode dizer, não, mas a empresa não teve culpa. Bom, isso não está em discussão. Né? O que está em discussão é o fato. Aconteceu, aconteceu. Então, é importante fixarmos, esse é um dos pontos principais dessa lei anticorrupção, é mostrar que a responsabilidade da pessoa jurídica é objetiva, isto é, independe de dolo e culpa, e a responsabilização de qualquer pessoa natural, que também chamada física dentro do tributário, que integre a empresa, ela é
responsabilizada subjetivamente. Para que ela seja condenada, deve-se provar que ela agiu com dolo ou que ela agiu com culpa. Esse é o ponto, um dos pontos principais dessa lei anticorrupção. Porque se precisasse provar o dolo e a culpa, Deus me livre. Tá? O que vai existir aí de outras corrupções para encobrir aquela não está escrito. Então a lei foi taxativa. Responsabilidade objetiva, ponto final. Ocorreu o fato, ocorreu. Está processada. Tá? Subsiste a responsabilidade da pessoa jurídica na hipótese anterior. Então, mesmo que tenha sido um membro da pessoa jurídica e ele vai ser responsabilizado subjetivamente, isso não isenta a pessoa jurídica do processo. Tem nada uma coisa com ela. Eu não posso ser processado porque o meu gerente já está sendo, não. Seu gerente vai responder pelos atos dele. Como seu gerente, como o fato ocorreu, você já responde também. Isso não isenta uma coisa da outra. Vai haver os dois processos. Tá certo? Então a pessoa jurídica não tem, sem dúvida nenhuma, escapatória dentro dessa conotação, né? Então, essa responsabilidade objetiva é muito importante nessa lei. É um dos pontos fortes da lei anticorrupção. Para melhor entendê-la, consideremos o padrão básico que é a responsabilidade subjetiva, ou seja, com culpa. Cumpre-se o artigo 186 do Código Civil, e ele diz: aquele que por ação ou omissão voluntária, negligência ou imprudência, violar direito ou causar danos a outrem, ainda que exclusivamente moral, comete ato ilícito. Esse artigo 186 do Código Civil dá exatamente essa garantia de o indivíduo ter que ter tido o seu dolo ou a sua culpa comprovados para ele sofrer qualquer sanção. Isso cai por terra nesta lei da anticorrupção. Por quê? Porque a responsabilidade é objetiva. Não se aplica esse artigo. Tá certo? Não se aplica esse artigo. Então, isso é importante que nós tenhamos em mente na análise desta lei da anticorrupção. Subsiste a responsabilidade da pessoa jurídica na hipótese de alteração contratual, transformação, incorporação, fusão ou cisão da sociedade. Não importa. Pessoa tem a sua natureza jurídica sociedade anônima. Aí resolve-se transformá-la em limitada. Depois se resolve transformá-la em capital indústria. Não importa. Qualquer alteração que haja na pessoa jurídica, na sua natureza jurídica, não a isenta de absolutamente nada. Ela continua respondendo por aquele ato que foi praticado quando a sua natureza era outra. Então, subsiste a responsabilidade da pessoa jurídica na hipótese de alteração contratual, seja qual for essa alteração, transformação da sociedade, incorporação de outra sociedade, fusão ou cisão da sociedade. Na fusão e na incorporação, a responsabilidade da sucessora será restrita à obrigação de pagamento
de multa e reparação integral do dano causado, até o limite do patrimônio transferido. Quer dizer, não há como se livrar das malhas da lei. Ela estabelece de uma maneira bastante objetiva a responsabilização da pessoa jurídica. Então, proporcionalmente àquilo que se fez, né, vai se responder. Não lhe sendo aplicável as demais sanções, claro, né? Exceto no caso de simulação, né, ou evidente intuito de fraude devidamente comprovados. Aí é um outro problema, porque o indivíduo pode estabelecer aí uma fusão, qualquer coisa, já com segundas intenções, né? Estamos falando em corrupção, tudo bem, pode ser um especialista na matéria, tá certo? Mas a partir do momento que se detecta que houve isso, no caso da transformação da pessoa jurídica, ele vai responder também tranquilamente, sem maiores problemas, né? Então é importante isso. Constituem atos lesivos à administração pública nacional ou estrangeira para fim desta lei todos aqueles praticados pelas pessoas jurídicas mencionadas no parágrafo 1º do artigo 1º, que são as sociedades empresárias, sociedades simples, fundações, associações ou entidades que integrem sociedades estrangeiras que tenham sede, filial ou representação no território brasileiro. Não precisa nem estar sediado. Existe uma representação aqui? Existe. Essa pessoa jurídica estrangeira cometeu um ato de corrupção, ela será punida, sem dúvida nenhuma, né? Dentro, claro, da sistemática do direito internacional, né? A partir do momento que é constituída o fato ou de direito, ainda que temporariamente, que ateste contra o patrimônio público, nacional, etc. Então, essa responsabilidade da pessoa jurídica é muito ampla. Pessoa jurídica nacional, pessoa jurídica estrangeira também, né, sem dúvida nenhuma. Existe um aspecto aqui que nós temos que ressaltar, embora existem momentos próprios depois, no transcorrer de qualquer acontecimento fático, real, de se fazer, mas vocês percebem que a lei está estabelecendo uma responsabilidade da pessoa jurídica que traz prejuízos às pessoas jurídicas de direito público. Pessoa jurídica de direito público. Em última análise, o governo federal, o governo estadual, o governo municipal, o governo autárquico, tá certo? Então, qualquer pessoa jurídica oficial, é isso que a lei está estabelecendo. Qualquer prejuízo que qualquer pessoa jurídica oficial venha a sofrer por atitudes dessas empresas, existem a punição. É evidente que, às vezes, quem pratica a corrupção é a pessoa pública. Porque a pessoa pública tem o queijo e a faca na mão. Ela corta do jeito que ela quiser. Ah, eu quero fazer isso, tá? Me dá tanto que eu te coloco na lista. Pronto, tá aí a corrupção. É? Mas o importante é que existem mecanismos, evidentemente, e se isso aconteceu, é claro que a lei vai se aplicar também, porque já existem dentro desse sistema órgãos e disposições legais que realmente punem, como nós vimos há pouco. Antes de nós iniciarmos, nós, de caso pensado, nós mostramos aquela recuperação de dinheiro, aquele afastamento de magistrados, aquela demissão de quase 5 mil funcionários, né?
mais da metade ligado à corrupção. Existem mecanismos dentro do órgão oficial, né, para a punição deles. Tá? Então não pensem que esta lei diz, não, ela só está pessoa jurídica de natureza privada e está esquecendo as pessoas jurídicas de natureza pública. Não, não está. Existem já, sem dúvida nenhuma, muitos diplomas e entidades públicas que cuidam dessa parte e com resultados, como nós vimos. Da responsabilização administrativa, na esfera administrativa, são aplicadas às pessoas jurídicas consideradas responsáveis pelos atos lesivos previstos nesta lei, as seguintes sanções. Então isso é importante, essa parte eu quero ler para vocês, porque para mostrar realmente a penalidade que o legislador resolveu estabelecer aqui. Não é uma pena qualquer. Não é uma pena qualquer que a pessoa ouve e diz, bom, se for condenado também por isso, tudo bem. Né? Vale a pena, porque eu ainda vou estar no lucro. Tá certo? Então vejam que o legislador foi bastante objetivo nesse sentido. Então, multa de 0,1% a 20% do faturamento bruto do último exercício anterior ao da instauração do processo administrativo, excluídos os tributos, a qual nunca será inferior à vantagem auferida quando for possível sua estimação. Então, embora exista esse percentual de 0,1% a 20% do faturamento bruto, se dentro desse percentual o valor que se obteve é inferior à vantagem que a pessoa jurídica levou, essa pena vai para esse valor. Então, nunca ela pagará menos do que ela auferiu com o seu ato de corrupção. É exatamente contrariando aquilo que eu disse no início. Bom, é só isso? Tudo bem. Pode ser porque eu ainda vou levar vantagem. Não vai. Não vai porque se estabelece esse parâmetro. Tá certo? Caso não seja possível utilizar o critério do valor do faturamento líquido, como nós estabelecemos, né, fora os tributos somente, a multa será de R$ 6.000 a R$ 60.000.000. Então vejo que não é para empresa de fundo de quintal. Né? É para pessoa jurídica mesmo, seja qual for. 60 milhões é considerável. Tá certo? Então se estabelece isso, o parágrafo 4º deste artigo 6º estabelece essa proporção. Então, isso quando não é possível realmente esse faturamento. Então, não adianta mascarar a situação, não há condições de estabelecermos o fator, não tem importância. Vai de 6 milhões a 60 e a gente vê o que faz. Tá? Então, isso é importante. Segundo, publicação extraordinária da decisão condenatória. É uma pena também. Vai se tornar público a pena que aquela pessoa jurídica sofreu. A publicação extraordinária de decisão condenatória ocorrerá na forma de extrato de sentença às expensas da pessoa jurídica. Ela vai pagar essa publicação. Não é o Estado que vai gastar com ela, não. Tá? Em meios de comunicação de grande circulação na área da prática da infração e de atuação da pessoa jurídica ou na sua falta em publicação de circulação nacional. Então haverá a publicidade
daquele processo de corrupção em que a pessoa jurídica foi condenada, tá? Por aquele fato ocorrido. Tá? Bem como por meio de afixação de edital pelo prazo mínimo de 30 dias, etc., etc. As sanções serão fundamentadas, isoladas ou cumulativamente, de acordo com a particularidade do caso concreto e com a gravidade da natureza. A aplicação das sanções será precedida de manifestação jurídica elaborada pela advocacia pública ou pelo órgão de assistência jurídica ou equivalente do ato público. Então, não se está colocando aqui uma lei despótica. Ela não é despótica, é uma lei como outra qualquer. Só que nós percebemos, é uma lei em que o legislador caiu em si, dizendo que essa lei deve ser exemplar, essa lei não pode simplesmente ser uma matéria escrita sem consequências, sem que incuta cuidado, temor àquele que pretende continuar na sua vida criminosa. A corrupção é crime. Então, essas sanções todas mostram que a lei realmente traz essa preocupação. E evidente que é aquilo que eu disse há pouco. Quem tem competência para aplicar essa lei? Esse é um ponto fundamental, né, que nós temos que pensar. Daí a fiscalização da sociedade, a fiscalização de órgãos como a Ordem dos Advogados do Brasil, tá certo? E outros órgãos, no sentido de essa lei não pode ficar aí no meio de outras leis que não pegaram. Não tem como não pegar. Essa lei tem que pegar. E para pegar tem que haver essa fiscalização da sociedade e tudo mais. Você me vê aí o horário aí quando você quiser. Tá? Ah, tá bom. Então, é importante que nós tenhamos nessa lei exatamente esse pensamento. Por que que essa lei apareceu agora? Porque existia um carnaval de corrupções. Essa lei tramita há muito tempo. E ela continuaria hibernando. Só que a coisa é tão gritante. Ah, o Mensalão, agora o Petrolão, é tão gritante a coisa. É tanto desrespeito ao cidadão que não tinha outro caminho. Nem se parou para aprimorar mais a lei. Já se colocou em votação, já a toque de caixa, essa lei veio aprovada com a regulamentação agora. Porque há realmente uma necessidade premente de se pôr um paradeiro em tudo isso. Quer dizer, hoje nós temos uma figura do juiz Moro, lá de Curitiba, né? Fantástico. Espero que ele tenha uma segurança bastante eficaz, porque ele é um igual ao Joaquim Barbosa. Ele não quer saber. É isso, vamos lá, prende, faz, acontece, a justiça, entre aspas, vem e solta, tudo bem, é outro problema. Ele não vai esmorecer por causa disso. Minha parte eu fiz. Tá? Minha parte eu fiz. Então é o caso. Então, estamos vivendo um momento ímpar dentro do nosso sistema judiciário. Todo magistrado deveria ser exatamente
como é o Moro e como foi o Joaquim Barbosa. É isso que a sociedade espera. Juiz. Julgar, fazer justiça. É isso que a sociedade quer. E é disso que o Brasil precisa. Não usar o cargo para obter vantagens pessoais, usar o cargo para beneficiar o seu país, o seu estado, o seu município, a sua repartição. Isso é que interessa. Tá? E então nós temos tido essa... O processo de responsabilização, a instauração e o julgamento do processo administrativo da apuração da responsabilidade, né, cabem à autoridade máxima de cada órgão ou entidade do poder executivo, legislativo e judiciário onde ocorreu a corrupção. Então, ocorreu a corrupção, a autoridade máxima dentro disso é que vai agir de ofício, né, ou mediante provocação. O importante é esta primeira parte, agirá de ofício. Isso é importante. Porque muitas vezes o indivíduo até se acomoda, né? E, bom, eu devo ser provocado. Então não quer se indispor com esse, não quer se indispor com aquele, não faz nada. Obrigação, o direito é de ofício. Ele não precisa ser provocado. Ninguém precisa reclamar. Ele constatou, ele viu, ele aciona. Então vejo que essa lei tem realmente pontos de eficácia muito bons, muito grandes. E que vai depender exatamente da seriedade das autoridades competentes para fazê-la valer, para não cair no ostracismo, para não ser amanhã uma lei que não pegou. Ela tem tudo para pegar, mas se conta realmente com essa. A competência poderá ser delegada, vedada a subdelegação. Então ela poderá ser delegada. A autoridade máxima dentro daquele setor pode delegar o direito de processar uma outra pessoa integrante daquele poder. Só que essa pessoa não pode subdelegar. Ela tem que agir. Se ela não agir, age aquele que delegou. Tá certo? No âmbito do Poder Executivo Federal, controladoria geral da União terá competência concorrente para instaurar processos ou para avocar os processos, etc, etc. Então, no âmbito do Poder Executivo Federal, além da autoridade máxima, a controladoria geral da União tem competência concorrente. Isso é muito importante. Bom, a maior autoridade não, não, uma controladoria pode. É uma exceção salutar. É uma exceção onde se coloca duas autoridades com competência para punir a corrupção. Importantíssimo essa disposição. O processo da responsabilização, a autorização e o julgamento do processo administrativo para apuração da responsabilidade, cabem então àquela autoridade máxima, como nós vimos, mas com essa delegação possível, né, no caso de ser o Executivo Federal. O processo administrativo será conduzido por comissão designada pela autoridade instauradora e composta
de dois ou mais servidores estáveis. Bom, é outra coisa. Aqui nós falamos só nesses funcionários porque ele deve ser estável, né? Estável é aquele funcionário que já passou por determinados períodos dentro da sua função pública e se declara a sua estabilidade. Ele não pode ser sumariamente despedido por ninguém, ele tem direito, né, de estabilidade dentro do poder. Então, para evitar que um funcionário que não tem essa estabilidade comece a fazer alguma coisa e já se coloca o indivíduo para fora, tá certo? Como ele é estável, ele não pode. Então, é mais uma... Obrigado, querida. É uma segurança que o legislador estabeleceu. O processo administrativo específico da repressão integral do dano não prejudica a aplicação imediata das sanções estabelecidas nesta lei. Esse cuidado que o legislador adotou aqui é muito importante. Ele não dá chance para que uma providência que está sendo tomada possa ficar paralisada porque depende de uma outra providência. Não, tem nada uma coisa com outra. Então, se estabeleceu isso, estabeleceu, mas vai também fazer tal coisa. Não importa, você faça aqui, mas essa aqui vai ser imediatamente colocada em prática. Então, o processo administrativo específico da reparação integral do dano é aquele dano que foi causado à pessoa jurídica de natureza pública. Então, isso vai ser ressarcido? Vai. Não prejudica a apuração imediata das sanções estabelecidas. Existem outras sanções? Existe. Vai caminhar junto. Não vai aguardar primeiro para ver se há aquelas outras sanções para depois se dar sequência a isso. Não, é concomitante. Não paralisa absolutamente nada. É uma lei dinâmica nesse particular. E percebe-se que, pela redação da lei, esse foi o objetivo do legislador. É estabelecer essa lei como um trator. Ele é ligado e vai em frente. Passa por cima de tudo. Não para para nada. Não há necessidade de se parar para dizer, não, mas não houve culpa, coitado, não, levantou mal aquele dia, tá certo? Tomou umas e outras na véspera. Não importa. Né? Não há desculpas. Concluído o processo e não havendo pagamento, o crédito apurado será inscrito em dívida ativa da Fazenda Pública. Já se inscreve e já se começa a fazer a coisa. A personalidade jurídica poderá ser desconsiderada, isso é muito importante também, né? Sempre que se caracterize o abuso do direito. Então, o que é essa desconsideração da personalidade jurídica? Que nós temos a personalidade jurídica adquirida pela empresa quando ela se constitui legalmente. Então, vai se remeter à junta comercial o contrato de constituição de uma pessoa jurídica. A partir do momento que é deferido o seu contrato e que ela se registra nas repartições competentes, ela adquire a personalidade jurídica. E a personalidade jurídica é independente das pessoas que a compõem. Então, eu tenho lá uma empresa A limitada, que tem 5 sócios. São 5 cotistas.
A personalidade desses cinco não tem nada a ver com a personalidade da A limitada. A A limitada é uma pessoa. É uma ficção jurídica, é. Ela é uma considerada pessoa para todos os efeitos legais. Ela responde. Esses cinco não responde. Não, o problema é da pessoa jurídica. Não é minha. A responsabilidade não é minha, é da pessoa jurídica. É exatamente o que ocorre nessa lei. É a pessoa jurídica que é punida. É a pessoa jurídica que terá seus bens confiscados, é a pessoa jurídica que receberá aquelas multas astronômicas, se for o caso. É a pessoa jurídica. A pessoa natural que a compõe, não. Mas aí existe esse instituto, despersonalização da pessoa jurídica. Apurou-se dentro da ocorrência de corrupção uma atitude dos sócios e se verifica que a pessoa jurídica não tem condições de responder por aquilo, por falta de patrimônio, por falta sei lá do que, qualquer coisa nesse sentido. Existe este instituto, despersonalização da pessoa jurídica, e os sócios respondem pessoalmente por aquelas punições. Tá? Então vejam que não há escapatória nesse sentido. Se estabelece, então, essa despersonalização da pessoa jurídica, coisa muito utilizada na nossa Justiça do Trabalho. Né? Quem milita na Justiça do Trabalho sabe disso. A empresa está mal das pernas, não pode pagar, não, despersonaliza e vai buscar o patrimônio do sócio. Né? Certo? Então, nesta lei, a mesma coisa. Aqui existe o artigo 14 da lei, então ele diz, a personalidade jurídica poderá ser desconsiderada sempre que utilizada com abuso do direito para facilitar envolver ou dissimular a prática de atos ilícitos previstos nesta lei ou para provocar conflitos patrimoniais, né? Sendo, portanto, estendido todos os efeitos das sanções aplicadas à própria pessoa jurídica, aos seus administradores e sócios com poderes de administração, observados o contraditório e a ampla defesa. Claro, porque aí não é a pessoa jurídica, não é o fato, houve a despersonalização, houve, agora a responsabilidade dos sócios não é objetiva. Tá certo? E seria realmente um abuso legislativo, né, se estabelecesse a responsabilidade objetiva dos sócios. Nós estamos falando do fato e da punição da pessoa jurídica. Ótimo, essa é a objetiva. Não tem defesa. Não tem que se alegar dolo, não tem que se alegar culpa, nada disso. Certo? Mas a partir do momento que há despersonalização, quem vai responder são os sócios. E eles, obedecendo o próprio espírito da lei, eles podem se defender. Exatamente, demonstrando que não houve dolo da parte, não houve culpa, houve um outro problema qualquer, tá certo? Se estabelece, portanto, o princípio da ampla defesa que vige, sem dúvida nenhuma, no nosso ordenamento jurídico. Tá? O acordo de leniência. Essa é uma inovação dentro da nossa legislação. É o acordo de leniência. Começa a tratar desse instituto o artigo 16 da lei, que diz: a autoridade máxima de cada órgão ou a entidade pública poderá celebrar acordo de leniência com as pessoas jurídicas responsáveis
pela prática dos atos previstos nesta lei. O contrato de leniência. Esse acordo de leniência, o que vem a ser? Se estabelece uma responsabilidade das pessoas que integram a pessoa jurídica de adotar uma conduta que ensije a ampla investigação daquilo que se quer saber. E participam ativamente disso, colaborando realmente com todos os subsídios que tiverem para se chegar à final constatação daquilo que se pretende provar, daquele fato que ocorreu. Então, aí essa colaboração, tá certo? Primeiro, a identificação dos demais envolvidos. É o inciso 1 do artigo 16. Então, vamos supor que aquele fato que se tomou conhecimento e que a pessoa, e que a autoridade iniciou o procedimento, né, iniciou o procedimento de responsabilização da pessoa jurídica, outras pessoas praticaram daquele ato. Há outros envolvidos. Então, no contrato de leniência, os dirigentes dessa empresa se responsabilizam na identificação, por exemplo, dessas outras pessoas. Primeira hipótese. Segundo, a obtenção célere de informações e documentos comprobatórios do ilícito. Então, tornar célere, isto é, providências imediatas no sentido de se obter as informações e os documentos comprobatórios daquele ilícito. Então, os dirigentes da empresa, dentro desse acordo de leniência, né, que se faz com a entidade pública que está apurando aquilo, ela se compromete realmente a agir dessa maneira, colaborando com as investigações, né? São como o que está acontecendo agora aí no Petrolão, né? O indivíduo que entra e conta o que sabe, e delata, e mostra os envolvidos, e tudo bem. O acordo do caput condiciona-se. Então, a lei estabelece esse acordo de leniência para que a pessoa jurídica possa, no final de um processo, se reabilitar, sei lá, cumprir a sua obrigação, mas não sofrer uma extinção, por exemplo. Então, o acordo condiciona-se. Primeiro, a pessoa jurídica seja a primeira a se manifestar sobre seu interesse. Então, a pessoa jurídica está sendo investigada para se apurar uma corrupção qualquer, o próprio dirigente, representante da pessoa jurídica, vai à autoridade investigadora, tá certo? E diz, eu quero fazer um acordo de leniência, eu quero apurar tudo porque é interesse, sei lá, houve um deslize e tudo mais, mas eu não quero perder a oportunidade de salvar a empresa, sei lá. Ele vai usar o argumento que quiser, mas ele tem que tomar a iniciativa. Ele tem que tomar a iniciativa de mostrar esse interesse em cooperar para a apuração do ato ilícito. Então, essa é uma outra condição. A primeira condição é essa, é que a iniciativa parta do dirigente da pessoa jurídica. Da pessoa jurídica. Segundo, a pessoa jurídica cesse seu envolvimento na infração investigada a partir da data da propositura do acordo. Então, às vezes, é um processo de corrupção que ele se projeta no futuro.
Então, o indivíduo recebe hoje isso, amanhã depois, etc., um mês, dois meses, um ano, sei lá. Então, apurou-se o fato, está havendo corrupção, inicia-se a responsabilização, então a pessoa jurídica se manifesta no interesse de fazer esse acordo de leniência. E depois, no segundo, ela cessa o seu envolvimento naquelas atividades de corrupção, incontinente, a partir do momento da propositura do acordo. Propôs o acordo, acabou, ela não age mais, não continua mais aquelas atividades de corrupção. Terceiro, a pessoa jurídica admita sua participação no ilícito e confere plena e permanentemente com as investigações e o processo administrativo, comparecendo sob suas expensas, sempre que solicitada, a todos os atos possíveis até o seu encerramento. Então, essas são as condições para haver esse contrato, esse acordo de leniência. Então, qual é o quadro? O quadro é uma pessoa jurídica que está envolvida em corrupção. A autoridade vem, detecta isso, é o fato. Sendo o fato, e como não há, e como a responsabilidade, no caso, é objetiva, ela inicia a responsabilização. Iniciou o procedimento de responsabilização, a pessoa jurídica tem duas atitudes. Uma, deixa o processo, o procedimento seguir. Na sua defesa, ela não vai poder dizer que ela não quis fazer aquilo. O que ela fez aquilo, mas fez sem culpa. Ela não pode, porque a sua responsabilidade é objetiva. Então ela diz, bom, eu vou evitar o mal maior. Eu vou evitar o mal maior. Paciência. Fui pego. Dos males, o menor. Vou colaborar. E toma a iniciativa, portanto, perante a autoridade que começou o processo, né, o procedimento de responsabilização, e diz, eu quero fazer um acordo de leniência. E se submete, portanto, a essas exigências. Né, a essas exigências. Então, ela para de fazer a coisa, ela consegue as informações, ela colabora, sempre que ela for solicitada para esclarecimentos, ela comparece às suas expensas, né? E tudo mais. A celebração do acordo de leniência isentará a pessoa jurídica das sanções referentes no inciso 2 do artigo 6º. O inciso 2 diz, publicação extraordinária da decisão condenatória. Se ela entrou na composição da leniência, ela fez esse acordo de leniência, ela fica isenta dessa publicidade. Tá certo? A sociedade toda não vai tomar conhecimento de que ela foi condenada nesse processo, primeira coisa. Segundo, proibição de receber incentivos, subsídios, subvenções, doações ou empréstimos de órgãos ou entidades públicas ou controladas pelo poder público, pelo prazo de 1 e máximo de 5 anos. E se reduzirá a 2/3 o valor da multa aplicada. Então, todos esses benefícios ela terá se fizer o acordo de leniência. Vejam, isso hoje é voga no mundo. Chegou-se a essa conclusão. Existe a lei, o indivíduo burlou a lei,
Violou. Tem que ser condenado. Não se conversa, não se faz nada. Vamos em frente. Só que às vezes essa atitude é altamente prejudicial à própria apuração da coisa. Porque pode ter outros que participaram. Mas eu vou deduderar, se me permitem o termo, né? A troco de quê? Tá certo? Eu não vou ser, além disso, ficar mal visto com o fulano que, afinal de contas, foi meu parceiro. Tá certo? Então, houve um pensamento assim, generalizado no mundo, que não, nós vamos apurar e vamos obter o maior resultado possível, mesmo que se faça concessões a alguns criminosos. Não que ele não seja punido, ele vai ser punido, mas vai ser punido com menos rigor. Então nós estamos vivendo isso no Brasil, os delatores aí, né? O delator lá da Petrobras, o delator do Mensalão, tá certo? Vamos obter isso. Por quê? Porque o interesse maior é apurar tudo com profundidade. E isso só se consegue se fizer essas concessões. Tá certo? Então, é altamente salutar essa posição do legislador. Ele pede um pouco aqui, ele ameniza um pouco aqui, mas não é aquele, não, comigo é assim, vai ser condenado e pronto. E apura 10% do 100% que poderia apurar, tá? No desinteresse, portanto, da sociedade em si. O acordo de leniência não exime a pessoa jurídica da obrigação de reparar integralmente o dano causado. Vejam que essas concessões são relativas. Não é uma concessão de, ah, tudo bem, eu peguei milhões, agora eu fiz leniência, eu não pago nada. Não, vai pagar os milhões. Tá certo? Então é muito relativo os benefícios que ela recebe com esse acordo de leniência. O acordo estipulará as condições para assegurar a efetivação da colaboração e o resultado útil do processo. Os efeitos serão estendidos às pessoas jurídicas que integrem o mesmo grupo econômico, de fato ou de direito, desde que firmem o acordo em conjunto. Vejam, é sem dúvida nenhuma inteligente a coisa. Essa pessoa jurídica, ela pertence a um grupo econômico. Ela foi pega num processo de corrupção. Mas no devido tempo ela tomou a iniciativa de querer o acordo de leniência. Então todo o grupo será favorecido. Isso estimula, sem dúvida nenhuma, que ela venha a querer colaborar. Claro que é uma colaboração sob fiscalização. Se ela violar a colaboração, torna-se sem efeito e se aplica a penalidade máxima. Tá certo? Mas ela tem, naturalmente, esses benefícios. Então, os efeitos serão estendidos às pessoas jurídicas que entreguem o mesmo grupo econômico de fato ou de direito. Voltando ao que nós dissemos no início, o advogado tem que analisar cada palavra, saber o seu significado, de fato ou de direito. Para muitos, bom, é um reforço de expressão. Não é reforço de expressão coisa nenhuma. De fato não é de direito. É só de fato. E de direito é de direito. De direito é oficial. De direito existe um documento dizendo integra o grupo. De fato não. De fato há só um comportamento fático dessa pessoa jurídica ligada à outra. Mas não existe um consórcio entre as empresas regular, com um contrato, com registro em órgãos públicos. Não existe. É uma situação de fato. Mas o legislador, inteligentemente, quis aqui abranger tudo. Não importa que aquela sociedade integre o grupo só de fato.
Mas como é só de fato, não vai ser beneficiário. Não. Vamos beneficiar todos. Os de fato e os de direito. Isso facilita enormemente a iniciativa da pessoa jurídica de se ver acionada ou condenada de uma maneira mais amena do que se não tivesse a possibilidade dessa leniência. Tá certo? A administração pública poderá também celebrar acordo de leniência com a pessoa jurídica responsável pela prática de ilícito previstos em outras leis que estabeleçam aí problema de economia, etc., etc., fora da corrupção, mas outros problemas, também poderá ser objeto. É uma extensão que a lei dá para outros setores que envolve, sem dúvida nenhuma, a seriedade dentro da administração pública, né? E da responsabilidade judicial. O artigo 18 trata da responsabilidade judicial. Na esfera administrativa, a responsabilidade da pessoa jurídica não afasta a responsabilidade, a possibilidade de sua responsabilização na esfera judicial. Isso é importante por quê? O que, que nós dissemos aos senhores? Que esta lei, ela trata da responsabilidade civil. A responsabilidade civil. Ela não trata da responsabilidade penal. Ela atinge a pessoa jurídica pelos atos de corrupção de uma maneira muito abrangente. Ela vai ter danos ressarcidos na sua integralidade. Ela vai ter multas astronômicas, sem dúvida nenhuma. Ela vai ter um percentual de 10% a 20% do faturamento bruto de um ano, tirando-se apenas os tributos. É coisa assim que aleja a pessoa jurídica, tá certo? Mas ela não entra no âmbito penal, porque a sua natureza é civil administrativa, tá certo? Mas aqui, no devido tempo, o legislador diz, na esfera administrativa, a responsabilidade da pessoa jurídica não afasta a possibilidade de sua responsabilização na esfera judicial, né? Sem dúvida nenhuma. E, naturalmente, isto leva à possibilidade que os indivíduos têm de serem processados em outros ramos do direito, desde que caracterizados os ilícitos que são regulados por essa legislação. O acordo de leniência não exime a pessoa jurídica da obrigação de reparar integralmente o dano, como nós vimos. Então, fez a leniência, fez. Não se perdoa um centavo sequer dos danos que ela causou ao erário público. Não se desconta absolutamente nada. Ela vai responder por isso com tranquilidade. Em razão de prática de atos previstos na lei, a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios e o Ministério Público poderão ajuizar a ação com vista à aplicação das seguintes sanções. Então existe o artigo 19, depois não vamos ler para não tomar mais tempo aí nesse sentido, mas apenas mostrando aos senhores que o legislador, além daquela autoridade máxima dentro do âmbito onde foi praticada a corrupção, ele dá poderes também à União, aos Estados, ao Distrito Federal, aos municípios e ao Ministério Público de ajuizar ações que envolvam essa atividade de corrupção nas empresas, né? É só um problema de extensão de capacidade para isso.
Nas ações do Ministério Público, poderão aplicar as do artigo 6º, sem prejuízo deste capítulo, etc., estendendo a sua capacidade. E, finalmente, nós temos as disposições finais da lei, a partir do artigo 22 da lei da anticorrupção, estabelece as disposições finais dizendo o seguinte: fica criado no âmbito do Poder Executivo Federal o Cadastro Nacional de Empresas Punidas, CNEP, né? Cadastro Nacional de Empresas Punidas. É problemático, né? Então, qualquer administrador, qualquer industrial, qualquer empresário que veja a possibilidade de ser cadastrado num cadastro como esse, Deus me livre, né? Então, o indivíduo vai fazer qualquer negócio, vai se tirar uma certidão, porque vai ser um cadastro como outro qualquer. Tira lá a certidão, sai lá, punida, dá lá, corrupção, Deus me livre, né? Aleja qualquer um. Que reunirá, né, reunirá as publicações e sanções aplicadas pelos órgãos competentes. Um outro artigo. Os órgãos ou entidade dos poderes executivo, legislativo e judiciário de todas as esferas do governo deverão informar e manter atualizados para fins de publicação no Cadastro Nacional de Empresas Inidôneas e Suspensas, um outro cadastro em que essas pessoas jurídicas processadas administrativamente por corrupção vão integrar o rol. Então é Cadastro Nacional de Empresas Inidôneas e Suspensas. E depois, como nem toda lei é eterna, existe o prazo prescricional de 5 anos. Prescreve em 5 anos as infrações previstas nesta lei, contados da data da ciência da infração, ou no caso de infração permanente ou continuada, do dia em que tiver cessado. Na esfera administrativa ou judicial, a prescrição será interrompida com a instauração do processo que tenha por objeto a apuração da infração. A autoridade competente, com conhecimento das infrações mantidas inerte, será responsabilizada penal, civil e administrativamente nos termos da lei de regência. Então vejam, esse dispositivo, nas alegações finais, vem dizer: a lei está muito bonitinha, a lei está redondinha, a lei realmente está ditando as normas. Agora vamos para as pessoas que têm não só a capacidade, mas a obrigação de agir. E então, nesse artigo 27 da lei diz: a autoridade competente, com o conhecimento das infrações, se mantiver inerte, será responsabilizada penal, civil e administrativamente nos termos da lei de regência. Então, é aquela autoridade pública que tinha a obrigação de iniciar a responsabilização pela corrupção e ou não faz, ela está sujeita a ela sofrer essas punições. Essa lei aplica-se aos atos lesivos praticados por pessoa jurídica brasileira contra a administração pública estrangeira, ainda que cometida no exterior. Então, mesmo que ela vá cometer a infração lá na Conchinchina, ela está sujeita ao processo, né? O disposto nesta lei não exclui as competências do Conselho Administrativo
de Defesa Econômica do Ministério da Justiça e do Ministério da Fazenda para processos e julgar fato que constitui infração à ordem econômica. Não quer dizer, porque eu estou sendo processado aqui por corrupção, eu não posso ser mais processado por outra coisa qualquer. Se aquele ato de corrupção tipifica outros ilícitos, ela estará sujeita a ter os processos, certo? A aplicação das sanções previstas nesta lei não afeta os processos de responsabilização e aplicação de penalidades decorrentes de ato de improbidade administrativa, que tem uma lei que trata do assunto, a Lei 8229 de 92, atos ilícitos da Lei 8666 de 93 e o regime diferenciado de contratações públicas, que é o Instituto, né, da Lei 12.462. Então, em última análise, essa lei anticorrupção, que nós vimos que, em síntese, ela veio como um remédio necessário e urgente, dada a vergonha que cobre o Brasil de corrupção de norte a sul, de leste a oeste. Essa lei tinha que aparecer realmente, e a nossa esperança é que realmente ela seja incontinenti aplicada, né? E os responsáveis levados às barras dos tribunais. Muito obrigado pela atenção.